Ainda vale a pena comprar um Toyota Yaris em 2020, sendo que no ano que vem ele vai mudar totalmente? Toyota Yaris, este compacto aqui da Toyota, lançado no Brasil há 2 anos, ele chegou em 2018 em 2 configurações, sedã e hatch. A gente está vendo aí o 3 volumes nessa cor branca, perolizada nesse belo fim de tarde de inverno, onde eu vou mostrar para vocês se vale a pena, se não vale a pena comprar esse carro. Afinal, eu já dei a letra, ele vai mudar totalmente em 2021. É que o estilo dele é o mesmo desde que ele chegou, né? Como eu falei, não tem nem 2 anos de mercado. Essa é a versão topo de linha, que é a XLS Connect. Ela traz um pouco da inspiração, o desenho que veio com o Corolla, né? Agora o Corolla anterior. O Yaris era praticamente um mini Corolla em termos de desenho, e continua sendo, né? Ele tem inclusive muitas virtudes do sedã médio mais vendido aí do mercado brasileiro. Interessante, o desenho dele, quando ele chegou, ele continua atual, diferente do Etios, né? Que é um carro mais quadradão, e quando chegou já era alguma coisa um pouquinho mais esquisita, enquanto o Yaris é mais feliz no desenho, todo fluido. Em termos de tamanho, ele é digno de um sedã da sua classe, né? Mais ou menos aqui 4,40, 2,55 de entre-eixos. É um carro espaçoso, mas por fora ele não é tão grandalhão. Essa versão, que é a mais cara, ela conta com DRL, luzes diurnas, né, em LED, farol do tipo projetor, embora aqui seja amarela a lente. Eu não gosto muito, não acho tão moderno isso, mas dá para você até trocar e colocar uma super branca mais bonita e mais moderna. Nessa versão aqui ele tem também farol auxiliar, ó, farol auxiliar halógeno normal. Rodas e pneus, aqui é um pneu Dunlop Enasave, né, é uma roda e pneu aro 15. Tá vendo? Ele tem um acabamento preto, não chega a ser diamantado, né? Mas é um acabamento na cor cinza também. Pneus de boa durabilidade também. Nessa versão mais cara, repetidor de seta é um dos detalhes. Os puxadores aqui cromados, como você está vendo, são alguns detalhes desse carro. Bom, aqui o porta-malas dele você pode abrir nessa versão só aqui, né? Tem a abertura elétrica da tampa, sendo que você não consegue abrir por aqui, só lá por dentro, com a alavanquinha, né? Mais de 430 litros de porta-malas, é um porta-malas bem grandão, né? Um dos maiores do segmento, não é só maior do que o Virtus, por exemplo. Aqui a gente tem, infelizmente, um acabamentinho simplificado, né, Toyota? Carro de R$ 86 mil, ó, tá vendo? Aqui é um carpetezão solto e aqui um isopor, tá vendo? E aqui é que a gente guarda o pneu step. Pneu step, inclusive, que é aro 14. Mas, pelo menos aqui é acolchoado, né? Tem o seu revestimento parcial. Eu realmente acho bonitinho esse carro, mas é lógico, ele tem aquele desenho super asiático, posso dizer assim, né? Bem arredondado, é bem interessante. Se a gente entrar aqui, já vou até entrar e posicionar para vocês. O espaço do Yaris é bom, é muito bom, na verdade. E a gente tem aqui, claro, os cintos de 3 pontos e encosto de cabeça para todo mundo, para os 3 ocupantes. Essa versão aqui tem mais airbags, ela tem airbag aqui, tá vendo, ó? Ela tem airbag também na coluna, o passageiro tem airbag de joelho, no total são 7 bolsas de airbag nessa versão aqui, que tem até um belo de um teto solar, olha que bonitão. O espaço interno é muito bom, eu acho que em termos de espaço interno ele só perde para outro sedã de origem asiática que é bem espaçoso, que é o Versa, né, e continuará espaçoso na próxima geração. Aqui na parte traseira você tem um espaço legal, um espaço adequado, né? Tem alça PQP para todo mundo, o teto tem um efeito um pouquinho rebaixado, né? Mas tá vendo aqui, para mim, eu nem sou muito alto, tem 1,78 e fica quase ali, né? Quase no limite, mas tá tudo bem também, dá para ficar bem, alguém com até 1,80 e pouco ainda passa, ainda fica bem, mas o espaço é bom. Uma coisa que se destaca bastante, se você está procurando esse carro até para trabalhar com aplicativo, para táxi ou para família mesmo, é isso que eu vou mostrar. Olha só, ele não tem túnel central, tá vendo? Ó, ele é plano o túnel. Olha, isso é muito bom porque a pessoa pode se deslocar do lado sem problema nenhum. Eu estou aqui, ainda sobra, ó, 4 dedos, 5 dedos praticamente eu tenho de espaço, e esse banco está ajustado para mim. Tem 1,78, então para 2 adultos relativamente altos, tem um espaço bom, você se movimenta
tranquilamente por aqui. O que só não é legal e fica faltando no carro, eu acho que ele tem um acabamento que é pensado em algumas coisas e outras não, né? Aqui, por exemplo, ó, é couro costurado, costuradinho, acabamento black piano. Só que aqui, onde a gente geralmente acaba colocando o braço também, ele é todo plástico rígido, né? Plástico duro. E acaba rendendo um pouquinho uma fonte de barulhos para você. E isso não é nada legal. Então aqui falando dessa multimídia, ela tem a conexão, tem o Bluetooth, por exemplo, você pode colocar e deixar conectado. Ó, aqui tem a funcionalidade do iPhone, porém ela não tem o espelhamento, tá vendo? E não é um comando assim exatamente muito intuitivo. A Toyota usa esse sistema Toyota Apps. Essa funcionalidade ela veio no modelo 2020 do Yaris, só a partir de novembro, dezembro de 2020. Os anteriores não tem isso, você tem que usar o Toyota Play Mais, a loja de aplicativos. Eu acho que não é muito fácil nem muito simples, mas ó, meu celular está aqui e eu estou tentando espelhar e ele não espelha porque ele não tem essa funcionalidade. Isso é somente mesmo para os modelos 2020 assim, que foram fabricados de novembro em diante. Antes disso, não tem essa funcionalidade. Aqui a gente tem o retrovisorzinho eletrocrômico, tá vendo? Que ajuda muito para ninguém cegar você enquanto você estiver dirigindo por aí. Uma coisa que ele tem e que é bem legal é o teto solar, é uma coisa que poucos carros desse segmento têm, né? Você pode abrir e curtir um bom passeio aí ao ar livre, e isso você não vai encontrar em outro carro do segmento, só no Yaris mesmo. Em termos de motorização, pessoal, se eu falo a ficha técnica, um motor 1.5 de 110 cavalos, vai falar, é fraco, tem outros carros mais fortes. De fato, existem, só que é um motor bem eficiente e bem simples de construção. Aqui a gente tem um motor de 4 cilindros, motor 4 cilindros 1.5, tem também o 1.3, duplo comando de válvulas variáveis, né, dual VVTi, vem daí essa questão, e o duplo comando de válvulas dá um maior aproveitamento de potência para o motor. Mas é um motor aspirado, um motor bem simplificado na construção e não deixa de ser bem feito, tem algumas coisas até que concorrentes não trazem. Por exemplo, o isolamento desse carro é muito bom, tá vendo ali, ó? Toda a manta preta aplicada lá na parede corta-fogo, isso deixa o motor trabalhando aqui com isolamento bom. Você não vai ter aquele barulho invadindo o motor do carro. Na prática a gente vai ver que não é bem assim, mas a construção é muito boa. Outra coisa que ele tem, a manta aqui também, a manta acústica, né? Também tem o efeito de proteção para o cofre, mas aí é que está o motor. Então, motor 4 cilindros, 110 cavalos, bem simplificado, de baixo consumo, bastante eficiência, embora seja um motor que já tem quase 10 anos de mercado só aqui no Brasil. E enquanto você está vendo esse vídeo aí do Toyota Yaris, se vale a pena, se não vale a pena, quero dar um recado para você que gosta de cuidar do carro, gosta de limpar o carro em casa e não quer ter muito trabalho. É a linha de produtos da marca Jet Street. Eles são parceiros aqui do Autos TV e eles têm uma linha completa de produtos, tem até cera de aplicação rápida, produto para remover aqueles insetos que ficam na grade, na dianteira do carro. É uma linha bem completa, produtos à base de glicerina ou à base d'água, não mancham, são fáceis de aplicar, você vai gostar. Conheça a linha Jet Street, compre para você e é fácil de você fazer em casa e deixar seu carro bonitão para aquele rolê de fim de semana. Bom, vamos dar uma voltinha com o Yaris, quero só comentar rapidinho alguns aspectos para você. Se você vai comprar um novo, um usado, o que você vai encontrar no carro é exatamente isso em termos de painel. Vou dar partida aqui, partida por botão. Muita gente me fala, né? Ah, mas esse motor 1.5, será que é bom? Será que anda bem? Vou te falar que a combinação aqui do CVT com o motor de 110 cavalos, ela é bem eficiente. Não sei se você está ouvindo aí, mas a gente tem aqui o trabalho da suspensão. O que me chama muita atenção é que mesmo em uma rua bem esburacada como essa aqui, ó, vou deixar o carro até solto para falar, você percebe que ele não é ruim em termos de suspensão. É uma suspensão voltada para o conforto, tá vendo? Ele absorve bem e isso não é muito comum no segmento. Geralmente os carros são duros, né? Eu ando com tudo que é carro, faço vídeo aqui no canal, e muitos carros são, o curso é muito curto da suspensão. Vamos acelerar um pouquinho aqui. Eu já vi muita gente que reclama do Yaris, algumas pessoas, né, reclamam, ah, mas é o carro que não tem força, pelo fato dele ter o câmbio CVT. Uma dica para você, câmbio CVT você não tuxa o pé igual eu fiz agora e fala, ah, ele é lento. Não, o câmbio CVT você acelera progressivamente. Se você dá tudo no carro, ó, ele simplesmente não vai, ele demora para ir, sobe o giro
e não entrega potência. E aqui ele nem tem essa potência toda. Mas para você aproveitar o motor ao máximo, você tem que acelerar progressivamente, o que é bom. Algumas pessoas também falam, ah, o carro é molenga de suspensão, mas eu acho que é por conta desse ajuste que a Toyota fez voltado para o conforto. Não considero que seja uma característica ruim, não. Falar, ah, o carro flutua em curva e tal, ele tem controle de estabilidade e tração, que o Honda City, por exemplo, não tem. E muita gente fala, ah, o Honda City é muito melhor. E na verdade, são equivalentes da mesma categoria e esse carro ainda é mais equipado. Então na hora de você acelerar o carro com câmbio CVT, é dar um toquinho e ir subindo progressivamente. Não adianta tuxar o pé que não vai funcionar. E aí, curtiu o Toyota Yaris XLS? Eu gosto desse carro, eu acho que ele é bem confortável para o segmento onde ele está. O consumo é bom para o câmbio que ele tem. O desenho não acho nem feio nem bonito, acho ok. Mas em 2021 esse carro vai mudar e ele vai ganhar assim um design um pouquinho diferente desse aqui, mas vai continuar com a mesma base, a mesma plataforma. Vai ficar mais equipado, mais seguro e vai ganhar finalmente uma multimídia melhor do que essa. Então é isso. Yaris XLS é vendido por R$86 mil, a versão mais barata é R$70 mil, mas acho um carro interessante, boa relação custo-benefício, não vai te dar trabalho e tem bom espaço interno para você levar seus passageiros, a família, o que você quiser. Se você der um like aqui no meu canal, eu vou ficar bem feliz. Inscreva-se no Autos TV, obrigado pela audiência e a gente se vê no próximo vídeo.